Hoje aqui em São Paulo tivemos um evento bastante interessante, com muita importância, em parceria com a Bissolar, com os institutos que têm essa parceria junto à Associação Brasileira de Energia Solar. E hoje, como um todo, o Estado do Tocantins está presente, em parceria com o Joseph, com o Instituto, com a empresa Jorima, que tem evoluindo cada vez mais no segmento de energia solar. Nós estamos buscando cada vez mais implementar, buscar parcerias para que o Estado do Tocantins venha desenvolver, venha incrementar, venha crescer economicamente e fomentar ainda mais esse segmento. Dizer que foi uma grande satisfação receber o Joseph, presidente do Grupo Jorima, hoje aqui em reunião com o governador do estado do Piauí, onde apresentou-se um programa inovador para aquisição de energia solar fotovoltaica via PPP. Né? O estado do Piauí dando um exemplo para o país e Tocantins presente. Tocantins que está desenvolvendo já um programa solar do estado de Tocantins, Palmas que já deu um exemplo no passado e temos grandes perspectivas de futuro com o estado de Tocantins. Agradecer muito a presença do Grupo Jorima e do Joseph. Estamos aqui no evento da Bissolar sobre as PPPs do governo do Piauí, com a presença do governador do Piauí, agradecendo o convite do Joseph, do Grupo Jorima lá do Tocantins, onde firmamos hoje também uma grande parceria. Esperamos que isso dê futuro, que vai ser, né, mirando também esse modelagem e modelagem particular. Evento muito produtivo e de muita grandiosidade para o crescimento das empresas e do país. Extremamente importante a nossa participação desse evento da Bissolar aqui na Fiesp em São Paulo. Parcerias importantes, conexões relevantes para a consolidação, para a ampliação desses projetos que nós estaremos implantando no Tocantins.